Opa, e aí galerinha, tudo de boa com vocês? Eu espero que vocês. Mano, eu achei que. Espero sempre que hoje eu ensino vocês quando vocês botarem. Como nós podemos dizer? Sons. Ai, esqueci. Tudo bem, galera. Eu quero dizer isso aqui, galera. Eu tô aqui com a animação que eu fiz assim, eu vou mostrar aqui pra vocês. É assim que eu quero dizer. Botar animação. É muito fácil, cara. É só você pode. Lembrando que só dá pra fazer isso na versão Pro. Eu tenho tudo Pro, pode dar que Pro, eu comprei tudo. Pois é, galera, vamos tirar aqui. Pra você fazer, você escolher suas carinhas, eu recomendo vocês usarem Dragon Ball. E Dragon Ball combina mais. Então pode ser Naruto, tanto faz. Eu vou escrever aqui Goku. Vamos aproveitar que já temos dois Gokus aqui, o normal e o Black. Goku. Beleza, Goku Black, beleza, galera. Dane-se. Não peguei qualquer um Goku aqui, que nós está com pressa. Vocês querem que eu ensine como baixar packs, galera? É isso mesmo, sabe? Você pegar aquele pack e tudo, transferir tudo, cara. Eu acho que isso é bem complicado. Eu vou mostrar pra vocês um Goku aqui de pack. Que eu vou mostrar só agora, pra vocês verem que eu tô falando verdade, cara. Aqui, calma aí, galera. Deixa eu vir aqui no Goku, deixa eu vir aqui. Por aqui vai ter o pack, calma aí. Ah, mano, eu vou ter que procurar. Calma aí. Cadê o Goku, cara? Beleza. O 2, eu tenho a 3 também, que eu baixei tudo nos packs, cara. Eu também tenho a 4 que eu baixei no pack. Já deu pra perceber, né? Que eu tenho a 1, a 2, a 3, a 4. Tudo no pack, cara. Mas tudo de boa. Eu tenho o Chidori, mas isso não foi isso, gente. Eu já ensinei como baixar carinhas, mas eu não ensinei como baixar o pack, porque a bateria não se dá. Não dá carinha. Não, estou carregando perto. Mas vai dar tempo suficiente. Deixa eu só botar o carinha pra cá, o Goku aqui. Vai ser rapidinho a animação. Agora bora pegar o Black aqui daquele jeitinho rápido, né, cara? Vai ser tudo bom. Vem aqui, Goku Black. Aqui, maluco. Aqui, no tamanho, meu irmão. Tá bom demais. Aqui. Aqui, emociona. Aqui, galera. Galera, calma aí. Bom, galera, me chamaram aqui, mas tudo de boas. Bora voltar aqui, eu não mexi em nada. Até parei de mexer na hora. Vocês vão posicionar os carinha numa posição de luta. Vocês vêm adicionar frame. Se vocês quiserem que eu ensine como botar o som, mas sabe, deixar o som, que nem você carregar o que a hora inteira, o som fica reto, porque o som não sabe ter um limite de tempo. Se vocês quiserem que eu ensine, é só deixar seu like aí e deixar aí nos comentários. Se vocês quiserem que eu posso ensinar várias vezes pra vocês. É claro que tudo isso que eu sei, eu aprendo sozinho, cara. Eu não fico entrando aí na internet. Beleza, galera. Agora quando vocês fazerem... Eu tô fazendo o frame que eu vou botar o som. Beleza, galera. Bora vir aqui agora, fazer ele cair aqui. Bora posicionar o braço do Goku aqui de volta. Beleza, posicionei. Agora bora tirar o Black daqui. Não, foi mal aqui. Aqui nós vem aqui, galera. Nós vem aqui como é? Pronto. Teleporte. É quando eu escrevo ele pra pegar aquela eletricidade, sabe, galera? A eletricidade, então. Quando eu escrevo, ele já aparece. Ó como ficou, viu, galera? Tá assim, eu vou botar o som ainda. É porque ainda tá sem som, tá bom, cara? Então, mano, assista o vídeo até o final, tá? Que aí eu vou mostrar pra vocês, beleza, galera? Agora nós vem aqui. Beleza, adiciona aqui. Agora nós vem aqui, exclui. Nós pega o Black e muda ele de lado aqui pra facilitar rolê, pra não demorar muito. Nós vem aqui onde tava certinho, galera. Eu quero fazer uma bem legal que nem eu fiz lá com todos os sons. Eita, pô. Tá bom. Exclui aqui, deixa eu excluir aqui, apaga. Pega essa bosta aqui não, isso não. Pega aqui. Muda aqui. Isso aqui não é bosta, isso é meu gravador, é o screen record. Lembrando que eu dei o screen record, é o melhor gravador para Android que você tem na Play Store, cara.
É isso mesmo, é o melhor gravador. Então recomendo muito vocês baixarem ele, cara. Que é só baixar e pronto, cara. Pode se divertir, velho. Tá bom, mano? Bora acertar aqui. Agora nós volta pra cá. Nós faz o movimento do Goku sentindo a dor. Aqui, galera. Beleza, beleza. Beleza, galera. Se vocês souberem mais coisas aí do jogo, podem deixar aí nos comentários, sabe? Tipo, dá pra fazer essa coisa, galera. É só você deixar nos comentários pra vocês poderem me ajudar nas animações que eu vou trazer pro canal não ficar sem vídeos. Eu gostei um vídeo, aqui, galera. Eu comecei a assistirem, vocês estão vendo que tá sem som, né, mano? Tá uma bosta ainda, beleza. Agora nós vamos pegar a parte que ele bateu aqui nos frames. Bora ficar indo aqui, bora diminuir aqui o tamanho para nós conseguir ver se a produção aqui suba. Ele foi direto, eu juntei os dois aí. O jogo foi perfeito, beleza. Agora vai ser essa parte, galera, vocês vão vir aqui, ó, em copiar. Vocês vão vir em copiar, vocês vão clicar aqui no colar, cara. Pronto, meu amigo, já tá meio que vocês vão no importar som. Vocês vêm no Dragon Ball, mano, tá aqui, velho. Lembra que vocês já podem usar uma vez o som. Tipo, lembrando mais, assim, eu quero dizer assim. Você pode usar o Punch 1 uma vez, o Punch 2 uma vez, o Punch 3 uma vez, beleza? Viu, galera? Ficou assim. Acho que vocês não estão acreditando direito. Então vamos lá. Bora pra animação. Agora vamos fazer a animação do Black se teletransportando, que acho que é a que vocês querem ver, né, mano? É aqui, galera, que ele já ativa o poder do teletransporte. Vocês vão vir agora depois só no colar, importar som do Dragon Ball. E vão procurar aqui teleporte 1 ou teleporte 2 que você pega. Eu sempre pego 2, lembrando aqui, mano. Não, isso tá certo, galera. Animação certinha, cara. Vamos escolher a parte, aí você pode escolher a parte que você quer ver, só se clicar. Beleza, aí essa parte que ele teleporta, galera. Cadê? A parte que ele teleporta, nós vem aqui. E depois ele vai até o Goku, atrás dele, beleza, galera? Bora vir essa parte, deixa aqui. Nós vem aqui. Manche 3, galera. Beleza, tá bom. Pronto, galera. Fácil. Isso, galera. Eu falei que ia dar antes de acabar a bateria. Não, mano. Agora eu quero ver mesmo. Tá 2%, velho. Beleza, galera. Tá bom. A animação vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa o like maroto. Me ajuda aí na divulgação. Deixei a animação até que meio lento. Vocês puderam ver. Eu já botei o Goku caindo aqui. E termina a animação. Vou ficar por aqui, galera. Vocês podem usar pro Goku se teletransportar. Não, moleque, não importa, meu amigo. Legal, depois. Valeu. Falou. Tchau, galera.